minha gente. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que vai ver o nosso vídeo em outros horários, né? Seja bem-vindo no nosso canal. Já peço que Papai do Céu abençoe muito você. Tá certo? E hoje, minha gente, como vocês já viram, né, na capa do nosso vídeo, eu vou estar mostrando, passando para vocês 5 dicas para você ter sucesso aí na sua criação de marreco. Então, pessoal, nós estamos iniciando uma criação de marreco aqui, tá certo? É o marreco Rowan, que eu vou estar mostrando para vocês como é que eles ficam. E eu vou estar passando 5 dicas sobre como está ajeitando aí os seus marrecos Rowan, tá certo, minha gente? Então, pessoal, esses são os nossos galos em gigante. Eles estão lindos, viu, pessoal? Muito lindos. Aí, o galo já quer enfrentar o frango aí, né? Porque esse frango aí já tá querendo ser um galo também, minha gente. Ele já tá bem desenvolvido, mas ele ainda é novo, viu? Ele não enfrenta o galo ainda não. Esse aqui é meu bichão, né, bichão? Bem mansinho, viu, minha gente? O galo índio gigante fica bem mansinho. Aí, ó. Vai vir comer aqui, ó. Oi. Não pode arengar, não. Então, minha gente, olha lá, o nosso pavão já tá fazendo roda. Então é isso aí, pessoal. Vamos lá para vocês verem como é que eu ajeito os marrequinhos, viu? Essas aves aqui não tem muito mistério, mas eu sempre também estou passando vídeo novo aqui no nosso canal sobre como cuidar das aves. Então eu já peço para você que ainda não deixou o seu joinha no nosso vídeo, deixe seu joinha para fortalecer. E você que ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho das notificações para estar acompanhando o nosso trabalho aqui com as aves, tá certo, pessoal? Então, minha gente, é isso aí. Nesse momento nós estamos indo, né, lá para onde fica os marrecos, tá certo? É o marreco Rowan, minha gente, e eu vou estar mostrando para vocês que coisa linda, que maravilha, viu, pessoal? Então, vem com a gente! Então é isso aí, já consegui passar aqui da porteira, porque aqui quem conhece o nosso trabalho sabe que é muito espaço e é muito viveiro, viu, pessoal? Então é de manhã aqui, eu estou ajeitando as aves. Aqui estão os nossos pavões, né? Eles são lindos, pessoal. Então eu só estou com 3. Eu tenho 3 filhotão aqui. Eles estão com uns 7 a 8 meses de idade, viu? Então vamos lá. Eu gosto de mostrar também, minha gente, as aves para vocês conhecerem, né? E saber que aqui no nosso canal você vai encontrar dicas sobre criação de várias aves. Então aqui está os pintinhos novos, mas não vai dar. Então é isso aí. Desse lado ficam os fazões. Olha lá que bonitinho. Logo, logo eu vou estar postando vídeo sobre os fazões também, viu, pessoal? Aqui é um lugar de bastante serras, né? Como vocês podem ver. Lá do outro lado tem bastante serra. É muito bonito aqui, viu, pessoal? Chucuru de Belo Jardim. No estado de Pernambuco. Eita, minha gente. Então, minha gente, nós já estamos chegando, né, aqui no nosso muro. Então eu vou ficar desse lado. Aí, pessoal, os marrecos, eles estão nesse quartinho aqui, né? A galera que acompanha aí o nosso canal aqui já sabe que esse quartinho aqui, ele é tipo um berçário, né? É onde ficam os nossos pavões. Quando os pavões são novinhos, eles ficam nesse quarto aqui. Então, o que acontece? Eu fiz aqui uma adaptação. Tirei, subi até lá as madeiras que tava aqui, fica para os pavões estarem em cima. E embaixo eu organizei para estar criando, né, os marrecos Rowan. Então, minha gente, eu vou estar mostrando para vocês agora como é que eles estão, tá certo? E vou estar passando 5 dicas para você ter sucesso aí na sua criação de marreco Rowan. Então fique no nosso vídeo até o final. E para garantir, ó, joinha, minha gente, não esqueça do joinha no nosso vídeo, tá certo? Então vamos lá. Então, pessoal, a nossa primeira dica aqui, né, hoje, para criar um marreco Rowan,
É você não deixar eles dormir no vento, né? No frio. Assim, minha gente, mesmo que seja aves aquáticas, nós não devemos deixar eles dormir no vento, né? No vento frio à noite, no relento, de qualquer jeito. Nós temos que ter um espaçozinho para que eles estejam dormindo. Mesmo eles soltos na natureza, a gente observa, né, que as mães, ela leva, né, para uma loca de pedra, para uma árvore, para uma raiz de madeira, para entrarem debaixo, para estar se protegendo do frio. Então, nós que cria em cativeiro, nós também temos que estar atento a esse cuidado. Então, aqui, a minha ideia aqui foi botar uma porta e à noite. À noite eu faço isso aqui que vocês estão vendo. Eu fecho a porta. Aqui tem espaço em cima, meio aberto. Então dá para entrar vento para eles. Eu não fecho toda. Deixo também uma brechinha assim. Então fica ventiladozinho dentro. Só que como tem parede dos quatro lados, eles não levam vento. Então a primeira dica é não deixe os seus marrecos dormir no vento. E a segunda dica, minha gente, é eles terem também um espacinho seco para eles ficar, viu? Então eu vou mostrar agora para vocês onde é que eles estão aqui, como é que eles estão, viu? Então, pessoal, aqui é assim, como vocês podem ver, o espaço onde eles ficam. Então é bem protegidozinho do vento e também tem esse espaçozinho seco aí para eles ficar. A gente colocou o pó de serra, a serragem, né? E eles gostam muito, viu, minha gente? Então eles ficam nesse espaçozinho seco aí. Então, por mais que sejam aves aquáticas, mas eles precisam tanto da água quanto de um localzinho seco. Porque assim, minha gente, se eles estiverem com frio, né? Já tiverem tomado bastante banho, então eles vão para um lugar seco. Até as aves grandes, elas são assim, viu? Os pais deles. Os patos, quando tão grandes, os marrecos, os gansos. Então a criação aqui é a mesma, viu? Ele é um marreco ornamental, minha gente, o marreco Rouen. Ele é muito lindo. Eu vou estar mostrando para vocês ainda nesse vídeo aqui como é que eles ficam, viu? Então não perca, fique no nosso vídeo até o final. Então, pessoal, a terceira dica é você estar servindo uma fruta, viu? Para eles. Eles gostam muito de fruta. Chega, meu nego. Chega, meu. Então você pode estar servindo frutas para eles, né? Aqui nós estamos servindo mamão, porque o mamão, minha gente, é bem molinho. Então eles gostam muito, viu, do mamão. Chega, nego, comeu o mamão? Chega, meu. Então você pode servir também goiaba madura, manga. Eles adoram as frutas, minha gente. Eles são apaixonados por fruta, viu? Então você pode servir que dá super certo. Então a terceira dica, pessoal, é a ração. A ração ela tem que ser assim, ó. Você coloca a ração, essa ração aqui é granulada, é para crescimento, mas eu coloco a ração e derramo água dentro, que eles gostam de comer com água, viu? Chega, filho quentinho. Agora eles vão comer de verdade, viu? Eles se animaram, minha gente. Eu vou aproximar mais para vocês verem que coisa linda, viu, minha gente? Então, pessoal, olha aí que maravilha. Como eu falei para vocês, eles tanto gostam da fruta quanto eles gostam da ração, viu? Agora a ração tem que ser molhada. Então, para os marrecos, minha gente, a comida tem que ser assim, sempre comida molinha, viu? Tem que servir comida bem molinha para eles, né? Assim, comida seca, comida dura não é aconselhável, porque eles não comem. Desse tamanho aí, minha gente, ainda não come milho, viu? Então aqui eu não estou botando milho ainda. E na nossa quinta dica de hoje, minha gente, água, bastante água, viu? Como vocês estão vendo, aqui está muito molhado. Né? Todo dia a gente seca aqui com rodo, porém não tem como secar todo. Até lá na caixinha deles dormir, eles já molharam. Então o espaço que eles dormem agora é desse lado, que tá sequinho lá no recanto. Então isso porque eles molham muito, minha gente, porque tem que ter água. Bastante água. Então, e não pode ser um lago fundo, né, para eles no início, porque eles ainda são novinhos. E eles não podem ficar molhados em as costas, senão eles ficam com frio. Eu coloquei uma bacia aqui funda para eles tomar banho.
Aí um correu se espantou comigo, né? Caiu dentro da água, ficou com as costinhas toda molhada. Então o que acontece? Ele ficou tremendo de frio. Aí eu tive que pegar ele e botar no sol para ele esquentar. E se a água tiver assim, a água for rasinha, eles não se molham. Eles não se molham muito, né? As costas. Eles entram dentro, tomam seu banho, brinca e depois eles saem. E outra coisa, não pegar eles para botar dentro d'água, porque eles ficam com frio. Então eles se molham. Eles, quando eles vão entrar, eles entram com todo cuidado, viu? Tomam o banho deles, como você está vendo agora. Eu estou mostrando o momento que eles estão tomando banho. Então é muito importante, minha gente, você colocar água. Então você que cria ganso, cria marreco, cria pato, ganso do Egito, né? Então é muito importante ter água para eles desde mesmo de novinho. Se você não colocar água, eles não se desenvolvem, porque eles são aves aquáticas, né, pessoal? Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês agora como é que o marreco rouen fica, viu, pessoal? Agora. Então, minha gente, é isso aí. Vocês estão vendo, esses aí são os pais, né, dos meus, que eu consegui adquirir, graças a Deus, com Iveson, né? Um rapaz da cidade de Floresta, aqui em Pernambuco. Floresta é muito longe, viu, minha gente? Então ele me enviou para uma cidade também pernambucana, que é a cidade de Arco Verde, e eu fui buscar em Arco Verde, né? Os filhotinhos, esses filhotinhos que eu estou mostrando para você no nosso vídeo. Então essas aves aí são do Iveson, é na cidade de Floresta, aqui em Pernambuco. E para mim é um grande prazer estar iniciando, porque aqui na nossa criação, como a gente mostra no canal para vocês, nós temos aqui o galo gigante, temos os fazões, temos também os pavões, então temos várias e temos outras aves aqui, né? Então, mais aquáticos mesmo, nós estamos iniciando, já faz quase um mês que nós estamos cuidando dos marrecos. E essas dicas que eu passei para você aqui foi baseado em pesquisa e também na prática, né? Cuidando deles aqui no nosso dia a dia, tá certo, minha gente? Então é isso aí, muito obrigado. Espero que você tenha gostado do nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixe seu joinha para fortalecer. E aqueles que ainda não são inscritos, né? Inscreva-se no nosso canal e ative o sininho das notificações para você estar acompanhando o nosso trabalho com as aves, tá certo, pessoal? Então é isso aí, valeu, Deus abençoe a todos e a gente se vê no próximo vídeo, se Deus quiser. Inscreva no canal e ative o sininho para mais notificações.